Segundo vídeo, vamos lá. O objetivo desse é conseguir essa skin da Jack. Eu já tô com os pontos estelares, só precisa ganhar duas partidas. Atualmente eu estou no Mítico 1, tava no Mítico 2, mas desci. Vamos ver se ganha. Espero ganhar isso rápido, não é? Agora um pouco de explicação. Como vocês viram, eu perdi um monte de partida, uma atrás da outra. E agora era pra eu colocar a partida que eu ganhei. Só que eu não aguento. Meu Deus do céu, meu computador tá muito lento. Eu já tô umas 5 horas editando esse vídeo de tão lento que ele tá. Sério, tem vezes que ele ficava uns 2 minutos inteiros travados. E se eu fosse colocar as partidas que eu ganhei, eu ia ter que colocar o arquivo de novo, encontrar o momento certo, sincronizar o áudio. E sinceramente, não, eu não tô de saco com saco pra isso. Eu só vou colocar a última partida que eu comprei, a skinzinha da Jack, e pronto. Pau no cu, foda-se, vamos. Só quero terminar isso logo. Vamos terminar logo essa desgraça de vídeo que eu não aguento mais. Tamo aqui com a nossa Jack, sem skin, toda fodida. E agora... Jet Ski Jack, bro! Que top! Tô aqui gravando em outro dia, porque vocês viram como tava no outro, tava uma merda. Já vou me equipar skin, porque jogar sem skin é foda. Top. Vou tentar colocar ela nos 800 nesse mapa, vou jogar só uma partida. Vamos rezar que não caia um monte de counter pra me fuder. Pronto. Tem um primo e um primo, e se a Tara e o outro bicho for bom, aí sim pode ser um problema. Aí consegui fazer bem, tirei vida quase tudo isso. Morra. Vamos. Nossa, eu não faço ideia do que aquele acessório do Sandy faz. Sério. Não, tenho medo de você. Ah, acertei tudo, hein? Porra, acertei. Melhor ult, hein, Jack? Carrega. Morte. Morte. Não, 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 não! É, tô vivo, por incrível que pareça. Vou subir um pouco. Morte! Morreu-se! Vai, Nita, mata! Aí, Nita, você consegue! Vai, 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 vai! Ih, falhou. Falhou. Deu ruim. Não, não gasta ult em mim, não, pelo amor de Deus. Não tenho medo de você! Morte. Quando os youtubers gay que vocês assistem falarem que o ult da Tara leva uma eternidade pra carregar, vocês mostram esse clipe pra eles. A ult dela carregou em meio segundo. Pau no cu do sexto. Se os caras conseguirem defender, tá bom. Defendeu? Acertou bem esse ataque, viu? Acertou bem esse ataque. Top. Carregou a ult de novo, como já era de se esperar. Sai de perto, senão, porque se ela puxar nós dois aí é... Eu não tenho medo de você! Nossa, quase que eu acabei... Quase que eu cancelei a gravação.
Ótima ult, hein, Jack? Ótima ult. Puxou todo mundo. Puxou todo mundo, hein? Ótima ult, hein? Eu tenho medo de você. É top, não esperava ganhar mesmo, então tá bom. Esse é o fim desse vídeo, isso é tudo, pessoal.